aí? Qual é? Qual é? Cadu, esse jeito de tratar a mulher? Você tá falando de você? Não. Por acaso você tá vendo outra por aqui? Mas eu sempre falei assim contigo, cara. Você nunca se importou com isso? Não, eu nunca te falei. São coisas completamente diferentes. Que isso? Foi mal então, pô. Não, não, desculpa, Cadu. Desculpa. Eu é que tô nervosa aqui com umas coisas que os meus pais me disseram. Você não tem nada a ver com isso. Pode voltar a me chamar do jeito que você sempre chamou, tá? Não tem problema. Não, tudo bem. Deixa pra lá. Você sabe que eu nunca ia conseguir tratar você como uma menina, né? Como assim? Não, como assim? Você sabe. Não, não sei. Ah, Carol, porque, pô, você é você, né? Cadu, não saquei. Me explica. Tá, vou tentar ser mais claro. Tá vendo aquela menina ali? Então, ela é menina, tá vendo? Peraí, qual a diferença? Ah, cara, não sei explicar. Ah, então é porque ela anda rebolando e fala que nem uma menininha. É a maneira dela de falar, não é? Ai, o que que é, Cadu? Mas olha, se eu quiser, eu também posso ser assim. Tá, eu sei que você pode. Então. Mas não é. Tá bom. Uma pergunta. Você acha que eu sou bonita? Sei lá, cara. Nunca pensei nisso. Por que não? Ah, porque, pô, Carol, pra mim você sempre foi como se fosse um dos meus maiores amigos. Você sabe disso. Ah, amigos? Ah, tá. Foi mal. Para, desculpa. Tudo bem. É porque eu sempre te achei uma gracinha. Hã? Uma gracinha não. Um gato. Você tá de onda comigo, né? Para. Não é onda, Cadu. Olha, me dá um segundo. Um segundo. Eu sempre quis ficar com você, Cadu. Meu Deus. Viu? Eu te falei que eu podia ser assim. Você acha mesmo que eu ia te beijar, Cadu? Você é meu amigo. Eu vou ver se eu marco uma hora no salão hoje, tá? Depois a gente se fala. Tchau. Peraí, Carol. Deixa eu falar com você, pô. Tem amizade colorida, cara.